Vocês. E é isso aí. Até a próxima. Fé. Essa mulher enlouqueceu. Ela até montar em cima de mim. Ela pirou de vez. Tá pensando que eu sou seu cavalinho. Eu vou dizendo assim, vai. Ou vai no cavalinho, vai, vai, vai. Ou vai no cavalinho, vai. Aconselho a toda a gente a vir para a Trevor!